Olá amigos, tudo bem? Aqui Joel Pinheiro e esse é o seu canal Pecuária de Sucesso. Pessoal, estou aqui no confinamento, né? Nesta área aqui que a gente desenvolveu aqui, um confinamento mais compacto. E chegou o momento de limpar a parte do esterco, pessoal. Na realidade, quando a gente prepara um ambiente desse, seja um confinamento, seja uma área de descanso que vocês tem que fazer a manutenção, a limpeza do esterco, o ideal é que você esteja uma área sobressalente, né? Um corredor onde você pode deslocar o gato para você trabalhar. Aqui nós criamos aqui bem aberto, sistema de porteira de 6 metros para facilitar. Mas como eu tenho falado para vocês, a minha área de descanso do pastejo rotacionado, eu não terminei ela ainda, essa área de frente aqui. E essa área de descanso do pastejo rotacionado, na realidade, ela vai servir de área para me tirar esse gado daqui a hora que eu tiver que fazer uma manutenção, uma limpeza aqui para facilitar. Então, como essa área não ficou pronta, pessoal, e o esterco já está passando, a gente precisa cuidar da questão do ambiência, dar um conforto para os animais, o ideal é que de dois em dois dias, você pelo menos limpe o curral, ao menos passe o rodo para melhorar a questão do conforto animal. Então hoje, o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer a limpeza, né? E aqui normalmente a gente faz a limpeza com o trator, mas para reunir as fezes, pessoal, um rapador manual é mais prático, tá? Como vocês vão ver aí. Então aqui a gente utiliza um rapador manual, junta e depois a gente utiliza o trator para transportar e jogar na carretinha. Então hoje nós vamos estar fazendo essa limpeza juntamente com o gado. Nós vamos mostrar algumas filmagens para vocês. Na realidade eu comecei ontem, fiz parte, hoje eu estou fazendo. Na realidade eu queria ter terminado a área de descanso aqui, mas como não deu, já está na hora, já não posso esperar mais, tá? Porque se eu conseguir tirar esse gado aqui, facilita muito a limpeza. Mas nós vamos limpar com eles aqui mesmo, só para vocês verem. Então, na realidade, aqui eu utilizo um rodo manual, como você está vendo, para rapar. Com esse rodo, pessoal, se você tem a sua área aí, se você conseguir fazer todo dia, né, separa aí uns 5 minutos, vamos imaginar que a sua área seja um módulo desse aqui para 50 animais, né? Você não gasta mais do que 5, 10 minutos para você juntar. Então, quando a gente faz essa área de descanso, seja esse confinamento compacto, nós temos que pensar sempre nos fatores de limpeza, de manutenção. Muitas pessoas erram, principalmente na questão da topografia do terreno, né? Então tem o coxo, onde vai escorrer esses dejetos, então isso é importante. Aqui o que nós fizemos? Nós fizemos ela em V, do coxo escorre para cá e do fundo aqui para cá. Então aqui nós temos duas opções de trabalhar, com o esterco sólido, nós vamos retirar ele e depositar para ele curtir. E nós temos também o sistema que você pode lavar aqui com a bomba, jogar água e ele escorrer para o piscinão lá embaixo, onde a gente utiliza a fértil irrigação, que vem com a churumeira e você joga no pasto. Então aqui nós vamos trabalhar com os dois sistemas. Eu tenho interesse no esterco sólido também, tá? Para algumas utilidades nós vamos estar utilizando ele. E tem o período das águas que chove muito, tem a urina do gado, então isso escorre lá para baixo. Então hoje nós vamos fazer coleta do sólido, tá? Então o ideal é que todo dia, né, que você junte ao menos esses tempos. Então a sua área que você fizer, se você deixar um cantinho onde você rapa e deixa ali, depois de 3, 4, 5 dias você junta e transporta. Ou quiser levar todo dia também, talvez no carrinho, isso não é complicado. Então com esse carrinho aqui, na realidade a gente, aqui eu não gasto em torno de 10 minutos para você rapar, quanto se você não deixar acumular. Então eu vou mostrar para vocês aqui, ele é simples, tá? Mas é muito prático. Então a gente junta e depois eu vou e pego com o trator e transporto, ok? We'll be right back.
Tá aí, pessoal. Então a gente faz a rapagem com o rodo, depois joga no trator e aí joga na caçambinha e nós vamos levar isso para uma área separada para curtir. Mais para frente nós faremos um vídeo a respeito disso. Mas o mais importante é aproveitar, pessoal, esse subproduto. O esterco é um fertilizante de ótima qualidade. No próximo vídeo eu vou falar dos benefícios, das vantagens do esterco, de você aproveitar o esterco. Quando nós falamos da pecuária, da lucratividade, você não tem que se ganhar simplesmente através do leite ou da arroba, né? As fezes, ela faz parte, o esterco faz parte do complemento para ajudar na receita, né? Nós sabemos o valor que é o esterco. Cada animal desse aqui, por dia, um animal adulto, ele deixa em torno de 23 quilos de fezes, mais 9 quilos de urina por dia em média. Então, no final do mês, em 30 dias, é muita coisa, pessoal. E um animal desse, 80% dos nutrientes que ele retira da terra, do capim que ele está comendo ali no coxo, ou seja, no pasto, 80% ele devolve nas fezes. Então, nós aproveitarmos as fezes, isso é muito importante. E nós sabemos hoje que os custos estão elevadíssimos, principalmente questão de adubação, né, minerais, sal mineral, milho, soja. Então, uma série de coisas está fazendo que os custos ficam elevados. Então, nós temos que aproveitar o máximo de todas as coisas que inclui a pecuária. Ok, meus amigos? Vamos ao sorteio do boné pecuária de sucesso. Então vamos ao ganhador de hoje. O boné vai para Fagner Portilho. Parabéns, meu amigo.